lá, olha lá, olha lá. Pulou. Que massa! Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, subindo a árvore. Aham. Não sei se vai pegar na câmera, que tá longe. Cara, um monte de macaquinho, ó. Olha lá. Ó. Correndo pra lá. Ó, pulando. Ai, ele pulou de um lado pro outro do rio, meu bem. Vida louca. Nossa, na hora sai. Caralho, que água bonita. Cuidado, tá escorregando. Aham. Ele pulou aqui, ó, desse... Olha lá, ó. Olha lá. De novo. Você viu o que ele fez? Ele quase não conseguiu. Ele pulou lá. Ah, eles lá naquela árvore lá. Eles estão nos vendo aqui. Ele parou, ficou olhando Sim, pra eles cá. estão cuidando da gente já. Ah, ele vai pular também. Ele tá aqui no galho do bambu. Olha lá. Olha, ele vai pular. Tem nada como tinha lá. Eita porra. Ele pula em cima do outro. Pior, tem dois lá.